sua calcinha. Cheira sua calcinha suja na menstruação. Isso para mim é enfeite. Na cabeça do pau sai esporra de leite pra tomar de manhã, no café da manhã e também no almoço e depois do jantar. Isso para mim é enfeite. Na cabeça do pau sai esporra de leite pra tomar de manhã, no café da manhã e também no almoço e depois do jantar. E também no almoço e depois do jantar.